E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural.
Pessoal, como vocês podem ver, eu estou próximo ao local, tá? É uma satisfação estar retornando aqui, porque esse local aqui, as manifestações são pancada, certo? Eu tenho a autorização do proprietário, tá? Que me passou das informações que ainda estão continuando as coisas aqui, tá? Eu vou estar entrando aí e vendo o que eu consigo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Vou dar uma olhadinha aqui ao redor, correto? Cara, que é aquilo, mano? Você é louco, viu? Um negócio bem... Ah, não, me enganei. É só uma... É só uma luz de poste. Pessoal, talvez vocês vão escutar aí umas vozes um pouco baixo, certo? Mas é ali, ó, certo? Lá, ó. Tá? Que é da casa do proprietário, correto? Eu tive que entrar aqui, ele veio me dar a chave pessoalmente. Tem ele, a esposa dele, tem a família dele ali, correto? Onde ele me passou das coisas aqui, tá? Então se vocês escutarem algumas vozes aí, ó. Bom, eu não sei se vai ser de lá, com certeza vai ser de lá, certo? Mas se tiver alguma coisa diferente, a gente vai notar aqui também no vídeo, certo? Você é louco, lembra uma vez, pessoal, tava fazendo a abertura, o negócio veio, você é louco. Cara, é bem grande aqui e alto também, viu, pessoal? É alto pra caramba. E eu vou estar subindo lá em cima, hein? Pessoal, é o seguinte, tem bastante coisas aqui que eles juntam, óbvio, né? Tem que ser assim mesmo. Vou dar uma olhada por aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, bom, peço licença aqui, certo? Ele me passou que além das coisas que acontecem aqui, pessoal, também tem um perigo grande de cobra e escorpião, certo? Então eu vou com cuidado aqui, ó. Beleza? Pessoal, eu sempre fiquei pensando aqui, ó, nessa parte de baixo aqui, ó. Certo? Olha como é que é isso aqui, ó. Olha isso. Mostrar mais pra vocês aqui, ó. Eu não sei se foi aqui embaixo o barulho ou se foi aqui dentro. Cara, melhor já tá entrando. Cara, minha vontade era tá entrando aí de baixo aí, ó. Mas também se eu trombo alguma coisa aí, você tá louco. É isso aí. Tem um degrau aqui, certo? Minha nossa. Quando começa a tossir assim, não é fácil. É isso aí, pessoal. Cara, só de lembrar que eu já passei aqui, ó, vocês não têm noção. Bom, vou dizer pra vocês, eu tenho, mais uma vez aqui, eu tenho a autorização, tá? De estar gravando aqui, certo?
só. Tô com a chave aqui correta. Minha nossa, cara, cê é louco? Cara do céu, cê é louco, mano? Cara, cadê a chave, velho? Cara do céu, cê é louco, mano? Cara, vocês escutaram o barulho que fez lá? O negócio voou da minha mão, cara. Cara, onde foi parar essa chave, velho? Cara do céu, mano. Cara, o negócio voou pra cá, velho. Aqui, ó. Olha isso. Olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada, mano. Cara, vem parar aqui debaixo, velho. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, voou. Voou da minha mão, velho. Vocês têm noção, mano? Cara, eu vou cair pra dentro. Desde agora eu peço licença aqui, certo? Cara do céu, cê é louco. Como pode isso, mano? Opa, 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 opa. Cara, como pode isso, cara? Eu sentindo aqui na minha mão, ó. Ai, minha nossa, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, e o sentimento, pessoal? Vocês têm noção, cara, que é o sentimento? Fui mostrar pra vocês assim, ó. Fui mostrar pra vocês o negócio sair da minha mão. Cê é louco, velho. Tô arrumando aqui a lanterna na testa aqui porque cê é louco, velho. Que treta. Olha só, pessoal, é muito alto, cara. Ó, opa, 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 opa. Cara, vocês não têm noção, mano. Pessoal, o fio da lanterna da minha cabeça encostou aqui, cara. Eu vou falar pra vocês, não é fácil gravar não, velho. Não é fácil gravar assim em lugares assim, certo? O fio encostou na minha cabeça, mano. Eu sei louco, eu achei que era... Pessoal, não é fácil, cara. Certo, aqui é muito alto, tá, ó. É muito alto, ó. Ó, com a minha mão pra cima, dá pra vocês verem a altura da porta lá, ó. Ó. É muito alto aqui, certo? E ainda tem a parte de cima lá, ó. Certo? Tem aquela parte lá. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, o local é pancada, tá? Já faz um bom tempo que eu vim filmar aqui. Até tem um rapaz que pediu pra mim tá trazendo aqui o K2 pra tá usando aqui, um Spirit Box. Tá? Tem uma pessoa aí que tá doando esse aparelho aí, tá? O K2, eu vou estar voltando aqui usando esse aparelho, certo? Cara, não é fácil não, pessoal. Bom, eu peço. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Cara do céu, velho. Que é aquilo, mano? Que é aquilo lá? Minha nossa, mano. Olha aquilo, velho. Ai, minha nossa, cara. Cê é louco, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, vocês têm noção? Minha nossa, mano, olha isso! Cara do céu, cê é louco, velho! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês viram isso passando aqui, cara? Isso aqui, ó! Olha isso, mano, cê é louco, velho! Cara, dá uma olhada nisso, mano. Olha isso, pessoal. Cara, o negócio rasgou. Cara, aquilo veio pra parar aqui, velho. Cara do céu, cê é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano. Olha isso, cara. É muito pesado isso aqui, ó. Cara, é muito pesado, cara. E olha isso, mano. Opa, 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 opa. Escuta. Ai, minha nossa, cara. Minha nossa, cara. Vocês estão vendo isso, mano? Olha isso, pessoal. Cara, olha só, cara. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, dá uma olhada nisso, velho. Cara, eu peço, o que é que esteja aqui? Você pode se manifestar? Cara do céu, olha isso, mano.
Opa, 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 opa! Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, vocês têm noção, cara, olha isso! Opa, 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 opa! Cara, que sentimento horrível pra cá, pessoal! Cara, que sentimento horrível, mano! Cara, é muito alto, certo, pessoal? É muito alto aqui, cara. Eu não sei se eu vou subir dessa vez, cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção. Opa, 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 opa. Mano, eu peço, o que é que esteja aqui? Eu peço, o que é que esteja aqui? Eu vou fazer o que eu fiz de uma vez, pessoal. Tá? Só que dessa vez as manifestações estão acontecendo. Eu peço, o que é que esteja aqui, que sente agora nessa cadeira. Eu peço o que é. Minha nossa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, velho. Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha, tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Você é louco, mano. Ai, cadê a cadeira, velho? Cara do céu. Ai, minha nossa, cara, olha aí. Cara do céu, você é louco. Cara. Cara do céu, você é louco, cara. Vocês viram aquilo, velho? Cara, olha isso, mano. Olha isso. Olha isso, cara, tudo derrugado, mano. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ah, ai, meu estômago, cara, cê é louco.